Olá, badalo na jogada do blog do Chico Pontes nessa segunda-feira. Destaca que o secretário de Educação, Aberson Carvalho, recomendou na audiência pública na Assembleia Legislativa que os clubes e escolinhas de futebol façam bom uso do convênio do governo e também das emendas parlamentares. Veja aí. Então era necessária essa substituição. Estamos fazendo toda a adequação de piso tático, dos hidrantes, do corpo de bombeiro, para atender a legislação e retirar da entrada do ABIT, que é necessário para garantir os grandes jogos, e ter o licenciamento do corpo de bombeiro, da vigilância sanitária, além da recuperação dos vestiários, do campo de treinamento, como também a gente já está adquirindo novas cadeiras para refazer toda a arquibancada do Arena da Floresta. É uma orientação do nosso governador, é um pedido que ele tem feito, que a gente olhe os equipamentos esportivos, e além disso, nós estamos fazendo um grande investimento em recuperação do ICX, CIEC da Estação, vamos retomar as obras do CIEC da Baixada, que são os centros de esporte que são distribuídos em nossas regionais. Porém, sabemos que nós precisamos ir além da área do esporte. E aqui eu vou fazer um recorte, sair um pouco do futebol e olhando para outras modalidades. A gente já está concluindo o projeto, fechando o projeto já do nosso Parque Olímpico, que é justamente naquele complexo Arena da Floresta, outros equipamentos esportivos, como por exemplo o de salão, o ginásio, hoje o nosso ainda ginásio ideal com Dantas. O único ginásio que a gente tem em Rio Branco, estadual, o Álvaro Dantas é da década de 40, 50, 60, e vem, um grande ginásio que tem ali na Baixada, ainda 70, né, tem aí. Então, o Álvaro Dantas tem uma história longa ali na Baixada, e a gente precisa, de fato, olhar para dois aspectos. Para o futebol, para o esporte profissional, para o esporte profissional de alto rendimento, como também para a parte do esporte amador, a recuperação de equipamentos públicos para que toda a população possa usufruir, ter espaços que possam praticar qualquer atividade esportiva. Então, assim, é o que foi possível para este momento, mas eu tenho uma discussão com a LEAC, uma discussão com os parlamentares, e que eu quero pedir aos nossos deputados que se cada um poder direcionar 200 mil de emenda para o esporte, já ajuda, ajuda muito, porque é uma área que você tem custos permanentes. E quando nós passamos 4 anos sem ter o Ministério do Esporte, e hoje o Ministério do Esporte se implantou, porém, sem recurso a transferir, né? Até para os jogos, por exemplo, os escolares, que o ano passado pagaram as passagens, este ano o governo federal não vai financiar as passagens desses estudantes. Então o Estado terá que arcar com essas despesas. Nós temos aí previsto só para os jogos escolares, o nível JUPES, o JEPES, né? Então só para esses jogos nós temos aí custos de transporte, de logística para esses estudantes poderem participar. E a gente sabe que não adianta se fazer esporte sem apoio, sem financiamento. Então, a gente tem esse entendimento, já dialogamos muito com os clubes, falamos muito com os clubes nos últimos tempos, dizendo que nós temos um trabalho que está sendo feito e que a gente esperava esta lei para a conclusão desse trabalho. Então, sabemos, deputado, que é muito importante esse trabalho de fomento do futebol criado. Sobre as emendas que nós temos na Secretaria, nós estamos com as emendas no gatilho, mas por deficiência fiscal hoje, ou seja, por ausência de financeiro para o momento, nós ainda não pagamos as emendas. Nós temos aí diversas emendas que já estão prontas, tem outras que nós vamos concluir até o final do mês de setembro e vamos deixar apto para fazer a transferência para aqueles clubes que conseguiram emendas
em 2022. As emendas de 2021 foram pagas, 2021 foram pagas em 2022 e as 2022 eram pagas em 2023. Porém, a gente teve queda de receita no mês de junho, julho e agora no primeiro repasse do mês de agosto, e a gente está aguardando esse reequilíbrio fiscal para fazer o cumprimento da emenda, como também, né, agora após a lei aprovada, já o pagamento dos 2 milhões para